Temos aqui o nosso quadro de perguntas e respostas. Pergunta do irmão Edir, e ele pergunta o seguinte: como é que as pessoas conheciam Deus antes da Bíblia? Como é que as pessoas conheciam Deus antes da Bíblia? A pergunta se refere ao conhecimento de Deus antes de conhecermos a Bíblia que temos hoje, né? Composta com seus 66 livros, e também no Antigo Testamento. Nós encontramos lá na Epístola aos Hebreus, capítulo 1, versículo 1, dizendo o seguinte: havendo Deus antigamente falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, a nós falou-nos nestes últimos dias pelo Filho. Então aqui está claramente explicado que desde a antiguidade Deus sempre falou com o homem, de alguma maneira Deus transmitiu a mensagem de salvação e que iria ter um Redentor, apontando as profecias para o nascimento de Cristo, o Redentor da humanidade. Então, no Antigo Testamento, eles viviam com esta esperança do Salvador, do Redentor que iria nascer. Então, através dos profetas, das mensagens dos profetas, Deus falava com o povo e o povo teve entendimento. E também encontramos várias passagens no Antigo Testamento, o próprio Deus falando diretamente com Moisés, com Abraão, com Isaac, com Jacó, com Davi, e eles transmitiam a palavra para o povo. E também a própria natureza, o universo também é a voz de Deus para aqueles que não tinham as escrituras, a letra das escrituras, tinham dificuldade de ter um pergaminho contendo alguma profecia. Lá no Salmo 19, diz claramente lá que a própria natureza testifica da existência de Deus e da maneira que nós também devemos adorá-lo. Vamos ler então o Salmo 19, a partir do versículo 1, aonde diz: os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Então, próprio olhando para o céu, nós estamos vendo ali que está sendo anunciado a obra de Deus e a glória de Deus. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. Olha aqui, podemos então ouvir a voz do Senhor através da manifestação da glória dele no universo. Em toda a extensão da terra, e as suas palavras até ao fim do mundo. Então, mesmo não tendo uma Bíblia composta de todos os livros, a facilidade que temos hoje de ter a Bíblia e outras literaturas evangélicas, Deus nunca deixou de falar com o homem e de orientar. Todos tiveram conhecimento que ele é o Criador do universo. Podemos ainda, dentro desse texto de Hebreus, capítulo 1, que o irmão leu, quando fala em muitas partes e formas, podemos ler o texto de Isaías 28, 10.
pois o que se diz é ordem sobre ordem, ordem sobre ordem, regra e mais regra, regra e mais regra, um pouco aqui, um pouco ali. Então aqui nós podemos entender que de todas estas partes, como diz o Hebreus 1, em muitas partes e formas, nós obtemos uma perfeita harmonia. É mais ou menos comparada com sons musicais que são compostos de determinados instrumentos e eles também dão uma perfeita harmonia. Existe somente um plano de Deus para os homens. Isso engloba tanto o antigo como o novo. Todos os profetas, como diz o texto de Hebreus 1:1, deram um perfeito e harmonioso testemunho de que Jesus Cristo era e é o Filho de Deus e Salvador do mundo. Atos capítulo 10, verso 43. Todos os profetas dão testemunho dele, de que todo aquele que nele crê recebe o perdão dos pecados mediante o seu nome. E ainda podemos dizer, respeito do Salmo 19 que o irmão leu, a criação de Deus revela o quê? Sua sabedoria e poder. Enquanto que na nova aliança a igreja revela o seu amor e a sua graça que é dada através do Senhor Jesus Cristo. E ainda, pastor, nós encontramos lá em Romanos, né, capítulo 1, do versículo 18 em diante, quando o apóstolo Paulo, escrevendo esta carta aos Romanos, ele fala sobre a idolatria e a depravação dos gentios e a justiça de Deus contra os pecadores que não se arrependem. Ele é muito claro, dizendo que todos são inexcusáveis diante de Deus. Então diz lá, Romanos capítulo 1, do versículo 18, porque do céu se manifesta a ira de Deus sobre toda a impiedade e injustiça dos homens que detêm a verdade em injustiça. Porquanto o que de Deus se pode conhecer, nele se manifesta, porque Deus lhe manifestou. De que maneira? Porque as suas coisas invisíveis, desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder como a sua divindade se entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas para que eles fiquem inexcusáveis. Então qualquer pessoa, mesmo vivendo numa aldeia longínqua, ele tem conhecimento de Deus. Porque as coisas invisíveis claramente estão demonstrando a obra de Deus. E o homem, então, ele, para que eles fiquem inexcusáveis, porque tiveram o conhecimento por causa da criação do universo. Então não tem como a pessoa dizer, eu nunca ouvi falar de Deus. Eu não posso ser conduzido ao inferno porque pequei, porque passar pelo juízo de Deus, porque eu nunca conhecia a mensagem de Deus, a mensagem do Evangelho. Paulo está falando aqui, portanto és inexcusável, porque teve sim conhecimento diante da manifestação da glória de Deus na criação e das coisas que são invisíveis e visíveis. Amém.